Boa noite a todos vocês aí de casa. É um prazer estarmos juntos em mais uma transmissão. Parece que alguém esqueceu de combinar com a previsão do tempo que hoje teríamos jogo aqui, hein? A chuva não parou desde cedo, mas mesmo assim o gramado parece em boas condições. Não é a situação ideal para os jogadores dentro de campo, mas aposto que a torcida, que compareceu em peso ao estádio, vai empurrar os times para frente. Estamos em Bergamo, num estádio que pode não ser dos maiores, mas tem muita personalidade e charme. Quando se trata de rival, nem para o ímpar a torcida gosta de perder. Uma vitória aqui importa e muito. É um autêntico campeonato dentro de outro campeonato. Clássico é clássico e vice-versa, já diz o poeta. Nossa, já faz quase 30 anos. Pois é. E diz mesmo, você pode até perder o campeonato, mas se você ganhar o clássico contra o seu rival, contra o seu... O juiz está parando o jogo, ele está marcando a falta. O goleiro teve que se virar para evitar o gol. Ele está olhando para a área, o pessoal que está lá no meio tem que se movimentar na hora certa. Vai sair o chute! Escanteio, é o segundo da partida. O adversário ainda não conseguiu nenhum. E eles tentam sair com a bola. É sempre uma situação perigosa. Boa bola, pode dar certo. A cabeçada! Gol! Ele aproveita a chance de abrir a contagem aqui no estádio. Essa foi no reflexo, sobrou para ele e ele aproveitou. Ele foi oportunista, mas a defesa vai ter muita coisa para explicar também. Mas já não tem nem 20 minutos de jogo e já está perdendo assim a partida? Que fase! É hora de pisar na bola e arrumar a casa. Esse time dá gosto de ver jogar, Milton. Que bacana! O que é isso? Deixa, chutou! E agora, o que eu faço? O lance está parado, marcado impedimento. Bola enfiada entre a marcação. Hernandes. Colomuani. Deixou marcar. Asensio. Defesa incrível do goleiro. Um grande goleiro é assim. Faz fácil uma defesa que é difícil de verdade. Ele sabe que no outro time tem os caras bem grandes. É, se bater de qualquer jeito, a bola não chega nos atacantes. O Mônaco pode partir para o contragolpe. Agora a maré virou. Minamino. Deixou para trás a defesa. Golovin. Bateu! Mais uma vez o goleirão salvou a pátria.
É o terceiro escanteio que vão bater neste jogo. O adversário só conseguiu um escanteio até agora. Levou um calor ali, agora quer dar o troco. A situação mudou. Boa construção de jogo, tocando para frente e avançando. Correu para receber a bola enfiada, mas não deu tempo para finalizar. Vitinha. Tentou o drible, mas foi desarmado. Mbappé. Mbappé vai mandar pro gol. Gol! Mbappé! Um golaço! O time voltou pro jogo. Parece que eles acordaram. Botou a bola na frente, arrancou e não desperdiçou. Pensou rápido, driblou rápido e fez um belo gol rápido como um raio. Tem mais é que comemorar por muito tempo agora, que não é toda hora que o raio cai no mesmo lugar. E num jogo disputado como esse, tem que aproveitar as chances. E eles aproveitaram e empataram. A equipe ganha um lateral. Vem o passe. Passe fora do prumo, hein? Tentou o lançamento para surpreender a defesa, mas não deu certo. Dá para dizer que ele teve azar, né? Teve visão de jogo, mas faltou acertar o passe. Melhor que isso, impossível. Excelente posicionamento. A metida de bola na ponta. Asensio. Nada disso, aí ele não passa. Tenta achar alguém desmarcado. Exagerou, não tinha como a bola chegar nele. Tentou um companheiro mais adiantado. Apareceu para cortar na hora certa. E a defesa corta o passe pelo meio. O time não consegue criar espaço para jogadas. Alguém tem que puxar essa marcação, fazer alguma coisa diferente. Chance para Ben Yedder. Já recuperaram a bola, vão tentar de novo. Abriu o jogo pela esquerda. Kolumuani. Kolumuani. E este foi o último lance do primeiro tempo. O Mônaco vai para o vestiário com o placar de 1-1. Ninguém conseguiu sair em vantagem neste primeiro tempo. As comissões técnicas já devem estar trabalhando no plano tático para tentar aproveitar o que cada lado fez de bom neste empate. É isso aí, pessoal. Uma partida muito interessante até aqui, com as duas equipes jogando no mesmo patamar. E todo mundo vai esperar que elas voltem ainda melhor. A bola já está rolando. Começa o segundo tempo. O time pode até ficar contente com o futebol que jogou, mas ainda não conseguiu aquela diferença, vantagem no placar. E você sabe, se até os 30 do segundo tempo a coisa não virar, aí a torcida se vira contra o time. Kolumuani. O Golovin meteu ali por entre os adversários. Bom passe, pode ser uma boa chance. Ele quase conseguiu resolver tudo sozinho, hein? Mas perdeu. Mbappé. Boa bola, pode dar certo. Mbappé cruza. A rebatida do goleiro.
Escanteio para o Paris Saint-Germain. O Paris Saint-Germain consegue o escanteio. A equipe adversária já cobrou 3. Pode sair o contra-ataque. Geralmente é isso que acontece. Minamino. Muito bem a defesa agora. Ele apareceu no momento exato. A metida de bola pela direita. Inverteu o lado de campo. Tiraram o doce da boca da criança. Imagina só se ele fura essa bola. Recuperaram a bola e partiram para o ataque. Boa bola. Vem cruzamento. Minamino. Mandou dali mesmo. E o time parte em contra-ataque. Botou para correr. Que beleza, hein? Para quem será que era o passe? O time teve uma bela chance de contra-ataque, mas acabou errando feio. A gente já viu isso acontecer, né? A falta de objetividade acaba prejudicando nos momentos mais importantes. Mandou a bola pro ataque. Kimpembe ganha a jogada na imposição física. Hakimi. Bom corte, hein? Tava muito ligado no lance. Sim, boa antecipação. Abriu o jogo lá na direita. Passou por trás da defesa e recebeu a bola. Mandou para a área. Ele estava alerta, cortou o passe. Boa chance de contragolpe. Meteu ali pela direita. Dembélé! Era uma boa chance. Não sei como foi que acabou dando tudo errado no final. Eu pensei mesmo que ia sair um gol. Agora é a vez de Peniera. Dominou a bola. Pode cruzar. Cruzou para... Saltou e tocou de cabeça. Que chance era para ter aproveitado. O jogo tá tão lá e cá, tão pegado, tão equilibrado, que esse gol pode acabar fazendo muita falta. O Mônaco vai fazer a primeira alteração. Vitinha, a metida de bola. Dembélé, pode ser agora. E lá vem eles para bater outro escanteio. Já ganhou por cima de cabeça. Opa, que cabeçada foi essa, hein? Que beleza. Mandou a bola ali pela esquerda. Mandou uma bola enfiada, cruzou. Corte preciso na bola. Estão jogando bem, estão pressionando, mas estão perdendo muito gol, Milton. Mandou ali na marca do pênalti. Milton, não sei se vai aparecer outra chance assim no jogo, não. Meteu pelo alto. E ele chega bem para acabar com o ataque. Desse jeito não tem a menor chance de que esse resultado possa mudar. Recuar a bola em vez de atacar. Mandou dali mesmo. Bobeou na saída de bola e quase levou o gol, hein? Que fase! Chegou junto e conseguiu roubar a bola. Hernandes. Pode ser agora. Golovin. Recebeu a batida. Gol! E que golaço! Esse é para fazer até quem está em casa aplaudir de pé. Ele soltou uma cacetada na bola para marcar.
Cada vez mais no futebol, o atacante é o primeiro zagueiro. Recuperou a bola e todos passaram a atacar e fizeram um contragolpe perfeito, um belo gol. E agora, será que consegue se segurar? Fez o gol, maravilha, agora precisa manter o controle do jogo. Não dá para relaxar ainda, só depois do apito final. Dembélé, pode ser agora! Tempo esgotado, o apito final está chegando. Ele viu uma boa opção na frente. Opa! Tá marcado o pênalti! Tá terminando a partida e que oportunidade de mudar tudo. Penalidade máxima. A culpa, na verdade, foi de todo o time. Os caras estavam com a cabeça e o corpo lá na lua. Deixaram a cozinha escancarada e não tinha outro recurso a não ser fazer a falta. É importante esta cobrança de pênalti para aumentar a vantagem no placar. Mostrou muita calma na hora da cobrança. Esperou o goleiro cair para jogar do outro lado. O jogo acabou. Hoje deu tudo certo. Técnicos, jogadores, a torcida, tá todo mundo feliz. Algum comentário sobre a partida de hoje? O Mônaco entrou em campo para vencer desde o início do jogo. O clássico é assim, acaba igualando os desiguais. E foi o que aconteceu nesta grande vitória da equipe. Chegamos ao final de mais uma cobertura ao vivo desta noite. Mauro, muito obrigado. Até a próxima, Milton. Até a próxima, pessoal. Vamos comer. Ricordiamo a tutti i tifosi che tra poco sul maxi schermo saranno trasmessi gli orari degli autobus navetta.